essa bola vai rolar. Um duelo toquete verde. Quando a bola chega lá, coração fica na rede, na rede, na rede. Olá, olá. Lá, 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 lá. Olha, gol. É não. Bora, Cris, marca mais um. Boa, Frederico. A gente vai ganhar. Nunca. Vai, Cris. E agora em Itália. Lascou. Olha, viu, Piuga. Argentina, filha da... Que isso, cara, toma só por causa disso. Desculpa, Argentina. Tenta na próxima, cara. Ok. Olha só, eu, o Brasil. Quem vai ganhar o Hexa? Amanhã vai ter.